nothing you can compare to your neighborhood. Oh, I'm trying to find the words to describe this girl without being disrespectful. The way that booty moving, I can't take no more. Had to stop what I'm doing so I can pull her close. I'm trying to find the words to describe this girl without being disrespectful. Damn, girl. A sexy fish, damn, it's a sexy fish. Damn, girl. Damn, it's a sexy fish. A sexy fish, damn, it's a sexy fish. Damn, girl. Eu vinha confiante, até porque eu estou a liderar o campeonato até esta prova, mas realmente comecei muito mal. Eu só das seis subidas só consegui fazer mesmo as duas últimas. Tínhamos um problema no carro, não conseguimos descobrir. Felizmente a minha equipa conseguiu descobrir a tempo de me permitir fazer estas duas limpas. Não podia errar, foi isso que eu, ao fim e ao cabo, procurei trazer o carro o mais direitinho possível, tentando fazer o melhor tempo possível. Fiquei muito satisfeito de ter conseguido ganhar. Yeah, you fucked up for the last time. You think you got everyone figured out. We're living in a glass house, 'cause everything's shattering all around. Now tell me what you're mad about. I'm tired of all of the nonsense. And if you were to leave me now, probably do nothing to stop it. I won't be missing you anymore. Missing you anymore. Kissing you anymore. Missing you anymore. Touching you anymore. No loving you anymore. Is that what you really want? Is that what you really want? Missing you anymore, missing you anymore. Touching you anymore, loving you anymore. Is that what you really want? Is that what you really want? Now you can go and spit your game, girl. Go on with your game, girl. Now you can go and spit your game, girl. Go on with your game, girl. Joaquim Teixeira ainda chegou a ser batido nos treinos, mas durante as subidas de prova, o piloto Murça aplicou-se e garantiu a terceira vitória deste ano, resultado que lhe permitiu reforçar o comando da categoria 1. Mesmo para o Seat Leon Supercopa, não deu hipóteses à concorrência. Em dia de aniversário, o piloto Joaquim Teixeira revelou que esta era mesmo a prenda mais desejada. Realmente era, embora eu soubesse que ia ser muito difícil, porque tenho uma concorrência bastante aplicada, tenho dois kit cars,
Eu tinha alguma dificuldade, porque esta rampa é bastante sinuosa, era mais à feição dos speed cars. Mesmo assim consegui imprimir um bom andamento em todas as provas, portanto a contar as seguidas oficiais, e fiquei muito satisfeito de juntar esta vitória no dia em que eu faço o ano. Portanto, para mim foi um bom aniversário. Estar a um ponto do título de campeão nacional na categoria, nesta altura, é para si também um motivo de satisfação? É um motivo de muita satisfação para mim e para a equipa, para mim e para a Martins Speed é uma satisfação enorme. Nós neste momento precisamos, como eu disse, fazer um ponto para sermos campeões nacionais da categoria 1 e também, em simultâneo, juntar também neste momento o terceiro lugar do Campeonato Nacional de Montanha na geral. A duas provas do final do campeonato, Joaquim Teixeira está agora apenas a um ponto de conquistar o título de campeão nacional. Joaquim Teixeira não se envolveu na luta pela vitória na categoria 1, mas o terceiro lugar chegou para confirmar o título. A vitória em Cerveira foi assinada por João Barros. A categoria 1 do Campeonato Nacional de Montanha é a que registra mais pilotos inscritos. Joaquim Teixeira foi o terceiro do pódio, mas ainda assim campeão nacional da categoria. Joaquim Teixeira bateu na primeira subida com o Seat León Supercopa e ficou afastado da luta pela vitória na corrida. Ainda assim, uma boa prestação para o piloto do Seat León, que conseguiu o objetivo principal. Eu saio satisfeito de ter conquistado o campeonato. Saio insatisfeito porque eu tenho ganho grande parte das provas. Estas correram mal, eu sei que tenho tido uma luta, felizmente, uma luta salutar com dois kit cars, que eu tenho conseguido vencer. E com o posto do Nogueira, neste momento, nesta rampa, eu tentei vencer, na primeira parabéns, saiu mal. Campeão. Na primeira saiu mal, bati e só tinha duas, tentei jogar para manter pontos, porque eu sabia que terminando esta rampa eu conseguia conquistar o campeonato da categoria 1. Eu e a minha equipa, a Martins Speed, estamos contentes porque ganhámos este campeonato, era importantíssimo para nós.